Eu sou a professora Solenir Rufato, da área de pós-colheita. Estou como gestora do Laboratório de Pós-Colheita de Produtos Vegetais aqui do campus de Sinop, da Universidade Federal de Mato Grosso. Um laboratório que tem atendido uma demanda bastante grande na área de ensino, nas áreas voltadas para a parte de secagem e armazenamento de grãos, principalmente, e também como pós-colheita de perecíveis, no caso, produtos hortifrutis. Na área de pesquisa, também tem atendido uma demanda bastante grande nos últimos anos, principalmente as voltadas a questões de qualidade de grãos, seja esses grãos recém-colhidos ou que tenham passado pelo pré-processamento de pré-limpeza e secagem, ou que tenham ficado armazenados por determinado tempo, em alguma condição, ou seja, de controle, uma condição controlada no laboratório, simulando as condições de uma armazenagem natural, ou mesmo através de coletas de amostras em unidades armazenadoras. Então, esse produto tem sido analisado neste laboratório. Vamos acompanhar então agora algumas dessas atividades realizadas durante esses anos. As atividades que realizamos aqui no laboratório de pós-colheita de produtos vegetais no campus de Sinop, pertencente ao FMT. Como já mencionei, é uma área que demanda de muitas atividades, tanto de ensino quanto de pesquisa. E acreditamos que dentro em breve estaremos também em novas instalações, que já estão em construção, com maiores condições ainda de realizarmos os trabalhos e atender as demandas da região, que é uma das maiores produtoras de grãos a nível mundial. Até uma próxima!